Você pode se dedicar por décadas à leitura dos livros tidos por sagrados ou dos mais refinados mestres das mais variadas culturas, mas tal leitura, que não passa de uma forma a mais de dependência, nunca colocará fim à sua estrutura calculista, medrosa e psicologicamente dependente. Tal dependência literária é, sem dúvida, a mais difícil de ser superada, devido sua incapacidade de bancar o vazio. A incapacidade de bancar as ondas de ansiedade, medo e vazio fazem com que o indivíduo fique se agarrando aos mais variados tipos de dependência psicológica, muitas delas até socialmente tidas por salutares. No entanto, elas não libertam, não produzem a libertária autonomia psicológica. Você pode criar sites, blogs, páginas ou comunidades nas diversas redes sociais e abastecê-las diariamente com enxertos de discursos de incontáveis mestres e tradições, mas também não conseguirá, com essa imatura atividade, se libertar da doentia e vazia estrutura psicológica fundamentada no medo e no adulterante cálculo autocentrado. O vício da fuga pela leitura ou pela frequência a grupos e práticas de fundo espiritualista é a forma com que a estrutura psicológica fundamentada no medo se imuniza da possibilidade de um libertário colapso silenciosamente assistido. Se a estrutura psicológica fundamentada no medo não se desintegrar por meio de um colapso silenciosamente assistido, o indivíduo permanece um ser inseguro, dependente, calculista, imitador, saltitando de ilusão em ilusão, assim adulterando a própria realidade e a realidade daqueles com quem entra em contato, bem como permitindo que outros indivíduos igualmente inseguros e calculistas façam com ele o mesmo. A estrutura psicológica fundamentada no medo não abre mão de uma forma de dependência se não tiver outra forma igualmente ilusória para prontamente se agarrar. Se a estrutura psicológica fundamentada no medo não colapsar, de modo algum o indivíduo saberá o que é liberdade, felicidade, paz, criatividade genuína e a real natureza do que é o amor. Se a estrutura psicológica fundamentada no medo não colapsar, o indivíduo permanece como um vírus sistêmico em caça de relações simbióticas, sejam elas mutualistas ou parasitárias. A inquietude, por vezes quase que enlouquecedora, decorrente do processo de colapso psicológico silenciosamente assistido, é um fato que precede o libertário e integrativo derrame de lucidez. Raros são os indivíduos que conseguem sustentar essa inquietude sem se identificar com algum impulso emotivo reativo escapista, em forma de pensamento, emoção ou sensação, que dá continuidade à estrutura psicológica fundamentada no medo. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai.